Notícias de última hora. Prefeitura de Guma. Por inteligência artificial da Isesaqui FM. Em relação à rajada de vento que ocorreu na cidade de Numata na noite do dia 2, a agência meteorológica anunciou que se tratava de um vento forte de aproximadamente 50 metros por segundo, e que provavelmente se tratava de uma rajada descendente ou de uma frente de rajadas. A rajada de vento ocorreu por volta das 19 horas, e danos em telhados e árvores caídas foram confirmados. Moradores relataram que durou cerca de 10 minutos e que a possibilidade de ser um tornado é baixa.